Chegamos de novo na época em que todos os times estão cheios de esperança, querendo escrever uma história de sucesso. Este é o momento em que os jogadores estão mais animados para entrar em campo. Todo mundo quer começar com o pé direito. O estádio está vibrando de cores e paixões. Os times estão prontos para fazer sua parte em campo. E a torcida está fazendo a parte dela também. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. A metida de bola. Essa criação de espaço de atacar a brecha em campo é fundamental. Valverde. Exagerou. Não tinha como a bola chegar nele. Tchouaméni chegou rasgando e roubou a bola. Abriu o jogo lá na direita. Devolve para o meio de campo. Abriu pela esquerda. Ele tem espaço para a jogada. Já saiu na frente. Que foguete! Mauro, quem você acha que pode fazer a diferença na partida de hoje? O Valverde vai ser fundamental. Dificilmente será o melhor jogador em campo, mas certamente nunca será o pior. Ajuda a equipe, ajuda os companheiros e ajuda o torcedor a ser tão feliz quanto é. É um jogadorzaço o Valverde. Valverde vem jogando, chutou! Grande defesa do goleiro! O Araújo pensou que esse lance ia acabar no fundo da rede, mas pensou errado. E o time vai cobrar o primeiro escanteio da partida. Olha o chute! Pode sair o contra-ataque. Geralmente é isso que acontece. Vem o passe. Araújo. Eles entraram em campo com o pé no acelerador, hein? É dever dizer que os caras estão se esforçando, Milton. Criaram algumas chances e chegaram até mesmo a finalizar. Tentou o passe. Levantou bem no meio da área. Cross. Meteu ali, lá vem a batida! Pode ser agora, depois do rebote. Gol! Do Barcelona! Um golaço! Não tinha como não acontecer. Quando ele quer, ninguém segura.
O time contou com um desvio providencial para marcar. Que sorte! O Barcelona marca primeiro, vantagem crucial. Agora é administrar o placar e o grito da torcida adversária. João Félix. Agora Lewandowski. O chute! O jogo foi bem disputado até agora, apesar de só ter saído um gol. E o placar está 1 a 0. Alaba. Lewandowski. Ótima jogada. Olha o chute! Pedri. Defendeu! Defesaça do goleiro. Ele se antecipou bem demais. Baita trabalho. Chegou nela. Ficou com ele no rebote. Está saindo um gol atrás do outro. O goleiro foi heróico, mas nesse lance ele não tinha o que fazer. A defesa não conseguiu afastar, a bola sobrou para o atacante e esse cara não vai perder uma chance dessas. Thank you.